Nossa, já andei tanto. Agora estou chegando aqui na frente da empresa aqui, onde está meu caminhão. Saltei lá embaixo do ônibus urbano. Andamos, hein? Cansado. Aqui. Lá está ele, agora pretinho. Para eu pegar ele, levar para onde? Diz que é aqui perto, então deve ser na mesma rua aqui, a filial. Olha, colocar as rodas ao coa. Bonito, hein? Ficou top, hein? Olha isso. Ficou bonito, hein? Esse carbono aí. Ficou muito bonito essas rodas, né? Coisa de patrão. Trocou o tanque. Tá bonito, né? Então vamos que vamos. Vamos andar. Vamos lá. É, de volta com o meu caminhão. Botaram. Nossa, botaram um torque mais forte. Aí agora botaram. Eita, que tá subiando, hein? É, meu caminhãozinho aí. Então vamos que vamos lá. Vamos trabalhar. Minha ex-mulher me ligou. Não atendi. Deve ser porque tudo tá dando certo. Ela agora quer volta para mim, não aceito isso não. Vamos lá trabalhar. Olha. Tá bonito. Será que sai?
Nessa? Não. Aqui é construções. É lá na frente. É aqui. Será que é aquele truque que vamos pegar ali? Isso que é bem encostado junto daquele truque, né? Então é isso, vamos carregar, vamos pegar outro. Opa, pera aí. Meu telefone tá aqui tocando. É, meu telefone parece estar tocando. Deixa eu ver quem que tá me ligando. Alô? Alô? É ele? Sim? Não, não, não. É você de novo? Passei tanta dificuldade na minha vida. Agora você está me ligando? Não acredito que você está querendo voltar para mim. Depois de tantas brigas, passei tanta dificuldade, desempregado, fui expulso praticamente do prédio onde eu morava, adquiri uma casa nova agora com tanto sacrifício. E agora consegui meu caminhão próprio. E agora você tá correndo atrás de mim? Não. Pelos nossos filhos? Não. Nossos filhos têm tudo de bom. Não, não. Isso não admito. Não, jamais. Não, me desculpe. Não, não vou fazer isso. Já tem outra pessoa. Não, muito obrigado. Podemos conversar? Sim. Você é mãe de meus filhos? Não. Você. É um passado da minha vida. Tá, tenho que desligar. Estou trabalhando. Tchau. Já viu? Depois de tanta dificuldade, agora vem me ligar. Achando que eu sou algum cachorro e vou voltar. Eu vou pensar. Vou pensar em nada. Vou seguir minha vida do jeito que está. Vamos trabalhar.